I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Fala galera, beleza? Sou eu, Pedro 720K. E bom pessoal, nesse vídeo aqui eu vim divulgar o canal da Vivi MLP Love Angel, ok? Se inscreva no canal dela, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição, tá bom? Se inscreva no canal dela, que o canal dela é bom demais, ok? Eu recomendo bastante, né? Ela também faz concursos de vez em quando, além de outros vídeos, tá bom? Então se inscreva no canal dela, ok? Mas então, gente, esse foi o vídeo. Muito obrigado por terem assistido. Aquele abraço, falou-se.